vídeo! Olha eu aqui de novo! Falei que voltava! E eu voltei pra mostrar a vocês as nossas comprinhas de hoje. Gente, acabou tudo aqui em casa. A galera comeu tudo que tinha na geladeira. Então a mamãe resolveu ir no supermercado. Eu fui com ela, ajudei a fazer compras, porque vocês sabem que eu adoro ajudar a mamãe aqui na cozinha. E a gente comprou muita coisa. Então vou mostrar tudinho no vídeo agora. Então já deixa o like aqui pra mim. E se você é novo por aqui, é a primeira vez que tá vendo o nosso canal, se inscreve. Bom, vou mostrar agora o carrinho, porque ele tá cheio de compras, olha só. E tem mais lá no carro, a mamãe foi buscar. Gente, eu tô vendo aqui banana, eu tô vendo milho, ali tem farinha, tem chocolate, tem um monte de coisa. E aqui do lado tá a geladeira, que tá vazia, olha só. A Meg comeu tudo e a mamãe fez uma limpeza nela também, porque a gente vai guardar tudinho hoje. Da última vez a gente deixou ela bem cheia, lembram? Eu postei o vídeo aqui no canal. Olha, tem leite ali, tem suco de laranja, tem umas papinhas ali embaixo, tem algumas frutas que sobrou. Olha, tem cenoura e pepino. E tem uma berinjela, vocês sabem o que é isso? Bom, aqui na porta tem suco, maionese, ketchup e um suco de uva. Porque esse aqui é de maçã verde. E, gente, é hora de encher essa geladeira, né? Relaxem com a porta da geladeira aberta. Ela tá desligada porque a gente vai arrumar. Então, vamos lá. Olha só, pessoal. Essa aqui é a primeira parte das compras que a mamãe colocou aqui na mesa pra mostrar pra vocês. Gente, eu resolvi dividir em duas partes porque tem muita coisa lá na cestinha de compra ainda. Não coube na mesa tudo de uma vez. O que você vê aí, Duda? Eu tô vendo creme de leite e um negócio que eu não sei o nome. Eu não sei. Gente, a mamãe vai mostrar pra vocês, porque algumas coisas eu não entendo mesmo. Olha só, pessoal. Eu comprei essa garrafinha de ketchup, né? Aqui tá escrito tomate fresco. Aqui atrás eu tenho arroz de risoto. Esse aqui a gente vai colocar lá no armário. Não é pra geladeira, tá? Eu comprei outras coisas também. Aqui tem o suco que elas gostam. Às vezes eu compro uns 3, 4. Mas hoje eu resolvi comprar só um, porque lá na geladeira ainda tem suco de maçã verde e suco de uva. Então eu trouxe só esse aqui. Aqui tem o leite de coco, que sempre a gente compra aqui. É leite de coco com sabor de chocolate. Uma latinha de creme de leite. Olha que fofinho, gente. Esse aqui é da linha MasterChef. Muito fofo, né? Creme de leite para as receitinhas. Aqui, o que a Duda falou, são aspargos, pessoal. Vocês sabem o que é isso? Aspargos verde, olha só. Aqui na frente a gente tem um molhinho de tomate. Molho de tomate para fazer aquele espaguete gostoso, sabe? Olha só. Um molhinho de tomate, uma latinha só. Para colocar também no espaguete. Queijo parmesão ralado. Comprei farinha de trigo. Aqui a gente tem chocolate, cacau, olha só. Chocolate ao leite. E esse outro aqui, que é chocolate 70%. Todos dessa linha MasterChef, gente. Aqui tem o biscoito das meninas, que meu também, porque a gente ama, né? Que é o Oreo, esse Oreo aqui, que vem vários na caixinha. Aqui é macarrão, olha só. E eu comprei também esse bolinho aqui, gente, esse cupcake, que tava muito lindo lá no mercadinho, então eu resolvi trazer, olha que lindo. Ele tem o Mickey aqui em cima. Legal, né? Vamos ver quem vai devorar primeiro. Eu vou comer primeiro, né? Mas eu vou dividir. Bom, tem mais coisa aqui na cestinha, vamos colocar na mesa. Olha só, arrumei a segunda parte aqui na mesa, depois vai ficar faltando só as verduras e as frutas, tá, gente? Aqui tem o leite, que a gente sempre compra. O mesmo de sempre, tá, gente? Uma caixinha. Temos 2 leites condensados, mas esse aqui é o leite moça mesmo. E esse, gente, é o da linha MasterChef, olha só. 2 leites condensados pra gente fazer pudim, fazer brigadeiro também, né? Porque dá pra fazer brigadeiro. Eu comprei também esse refil de ketchup. Quando acabar,
Lá na garrafinha, a gente coloca mais aqui da caixa, tá, gente? Aqui tem 2 garrafinhas de iogurte de morango ninho, que é o que elas tomam. Então eu comprei 2 garrafinhas dessa aqui. Aqui a outra. Todos de morango. Aqui tem uma caixinha de pão de forma para fazer sanduíche, comer com requeijão, também é uma delícia. E caiu aqui, gente, olha, uma caixa de Nescau. Cereal, né? Esse aqui é o cereal, não é o Nescau em pó. Comprei também essa caixinha de açúcar aqui, mas ela é pequenininha, olha, só um pouquinho mesmo, vem pouco. O brigadeiro pronto, que também é uma delícia, gente. Então comprei uma caixinha. Aqui tem 2 caixinhas de leite fermentado, que é tipo um Yakult, sabe, pessoal? Tem a caixinha pequenininha, olha que fofo. Esse aqui é dos Incríveis, gente. Então vem com canudinho bem pequeno, muito fofinho. Olha só esse daqui também. Tem uma dos Incríveis, os Incríveis 2. Comprei 3 coxas de frango. Olha só, elas têm formato diferente. E também 3 peixinhos, gente, pra fazer almoço, jantar, uma sopinha. Comprei também carne de hambúrguer, olha só, uma maior e uma pequenininha. E pra finalizar, eu tenho aqui a cesta com as frutas e verduras. Daqui a pouco eu vou colocar lá no cesto da geladeira e vocês vão ver tudo, tá? Pronto, Duda, mostramos todas as compras. Agora, qual é o próximo passo? É arrumar a geladeira, né? Tadinha, ela tá precisando. Vamos abrir aqui. Opa! Pronto, geladeira aberta. Tá bom, pode deixar comigo, vou guardar tudinho. Depois eu volto pra falar se ficou bom, tá? É? Você vai avaliar minha geladeira? Vou sim, pra saber se você arrumou direitinho. Pode deixar. Então eu te chamo, tá? Tá bom. Gente, nessa parte de trás da geladeira eu gosto de guardar todas as latinhas, porque são coisinhas pra receitas, a gente acaba demorando um pouco a usar, então eu deixo bem lá atrás mesmo pra não ocupar tanto espaço na geladeira. Vou colocar as latinhas uma em cima da outra assim. Aqui cabe mais uma, vou colocar a de molho de tomate e a de ervilha. Vou colocar as garrafinhas de iogurte aqui também, que é a parte mais alta da geladeira, né? O leite de coco. A caixinha de leite também. Aqui eu vou colocar os chocolates, até porque chocolate derrete, né, pessoal? Então eu vou colocar aqui para deixar geladinho. Fica lá no cantinho. Aqui também eu guardo essa caixinha de biscoito Oreo. E também as 2 caixinhas de leite fermentado. Elas vão caber perfeitamente aqui, olha isso. Aqui embaixo eu vou guardar o brigadeiro. A caixa de ketchup. E o bolinho que eu comprei. E aqui na porta, gente, vai a caixa de suco. E o outro ketchup que eu comprei de garrafinha. Nesse gavetão aqui em cima é onde eu coloco as carnes que eu comprei. No caso, eu comprei frango e peixe. Então eu vou colocar tudo aqui dentro. E ficou assim, gente. Agora é a hora de colocar as verduras e as frutas aqui na gaveta. E eu tenho uma cesta lotada de coisas, pessoal. Eu tenho aqui tomate, milho. Olha esse milho que lindo, gente. Aqui eu tenho alface, cebola, pimentão, cenoura. Gente, lembrando que esses aqui, ó, são de velcro. É bem legal. Uma batata. Enorme a batata, pessoal. Será que vai caber tudo aqui? Aqui a gente tem uma bela berinjela. Olha que brilhosa, gente. Ervilhas. São 2. Olha que legal, gente.
laranja e banana. Essa foi a nossa feirinha de hoje. Coube certinho. As outras coisas que não vieram pra geladeira foram guardadas lá no nosso armário. E assim que ficou, pessoal. Vou chamar a Duda pra avaliar. Ah, deixa que eu vou ver direitinho. É? E aí, que nota que eu mereço? Ah, nota 1000. Ficou muito bom. Você é top das organizações de geladeira, mamãe. Obrigada, Duda. Gente, o que acharam? Ah, geladeira cheia. Agora sim, né? A gente já pode secar ela de novo. É, mas nem tão rápido, né, Duda? É, eu sei, né, gente? A gente não pode desperdiçar comida. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esquece do like, hein? Porque eu já pedi tanto. É, a Duda já pediu 2 vezes, gente. É, então eu mereço. Vejo vocês no próximo vídeo. Agora eu vou fechar a geladeira. E a gente já pode até ligar ela. Pronto, fechada. Meu bem!